Olá, eu sou Ana Paula, sou especialista em marketing digital e eu estou aqui para poder falar sobre marketing digital e redes sociais. A internet, ela está na vida das pessoas. Mais de 80 milhões de brasileiros hoje usam a internet e mais de 56% das pessoas nos grandes municípios usam a internet mais de uma vez por semana. As pessoas estão na internet, inclusive comentando sobre política. A gente pode ver isso pelas últimas eleições, pelas manifestações de 2013. É importante que os gestores saibam como utilizar bem essas redes para poder conversar com o cidadão. A internet, ela é uma rede que permite diálogo e isso é importante que a gente saiba como estar nas redes através não só das redes sociais, mas também de todas as outras ferramentas que o marketing digital pode oferecer. As pessoas que estão na internet, elas gostam de ser tratadas como pessoas. Então, a gente não está fazendo comunicação para números, a gente está fazendo comunicação para pessoas. Isso é o mais importante de lembrar. Outra coisa que é importante de lembrar é que a internet, ela não é mídia, ela é uma plataforma. Então, ela não tem só um jeito de se comunicar. A gente não está falando só de site, redes sociais, só de banners, só de anúncios. A gente está falando de uma multiplicidade de formas de se comunicar. Então, existem várias ferramentas que a gente pode utilizar para a comunicação e que a gente precisa aprender como é que utiliza cada uma delas e como que elas se interrelacionam para a gente poder fazer uma comunicação bem feita na internet. E a última delas é que a gente precisa de gente especializada e de recursos para poder fazer isso bem. Apesar da internet ela não exigir investimentos incríveis, como investimentos em comunicação de mídia de massa, em TV, por exemplo, a gente também precisa de investimentos no digital, de tempo, de recursos, de gente e de gente especializada principalmente. Então essas são algumas dicas que a gente vai falar.